Segue daí, Liliane. Ok, Cavalcante, eu vou apresentar para vocês agora a modelo, a Cláudia Silver, que ficou conhecida por ter sido beijada pelo presidente, então, na época, Itamar Franco. Depois disso aí, sua vida mudou, não é, Cláudia? Já parei de todos os Com certeza, é. A minha vida mudou e mudou para melhor. Era a chance que eu sonhava, que eu pedia para Deus. Chance? Então quer dizer que você, de uma certa forma, seduziu o presidente para ganhar um beijinho? Não, de maneira alguma. Eu gostaria de deixar bem claro que não foi nada proposital, não foi nada armado, foi bem natural. Eu estava trabalhando e ele se aproximou. E eu cumprimentei, ele fez um elogio para mim. Qual elogio? Um elogio. Falou que eu tinha olhos bonitos. E eu recebi com muito carinho. Aí a partir daí tudo aconteceu. Mas quem teve a iniciativa de beijar? Você ou ele? Quem teve a iniciativa de beijar? Você ou ele? Foi ele. Realmente foi da parte dele. Aí depois disso, o que que aconteceu com a Cláudia Silva? Porque na verdade ela estava numa exposição de automóveis. O presidente foi visitar e ela estava lá ao lado do Fusca, do Itamar. E aí como é que foi? Aí tinha muita imprensa ao lado, tinha muitos repórteres, aí todo mundo fotografou, foi assim? É, por ele ocupar o cargo que ocupava, naturalmente estava toda a imprensa, todos os jornais, todo mundo lá em volta. E no momento que ele se aproximou de mim, a imprensa caiu em cima. E eu tava do lado e agora o resultado tá aí, né? E que resultado? A Cláudia foi capa da Playboy, fizeram várias matérias com ela, porque na verdade é uma mulher muito bonita. E esse passo para esse trabalho da Playboy, como é que foi? O trabalho da Playboy foi um depois de vários trabalhos que eu fiz. Eu fiz uma matéria agora em janeiro, já está nas bancas, o pessoal está curtindo e agora eu estou aproveitando o máximo o resultado, né? O máximo do resultado, você conta pra gente. De que forma você viaja, você continua fazendo convenções, você faz apresentação em salões de automóveis, como é que é a sua vida? Você canalizou para esse lado ou pro lado de modelo? Pelo lado de modelo. Era a chance que eu precisava e a partir daquele momento as portas se abriram para mim e agora eu viajo para todos os lugares, dando noites de autógrafo, participando de júri, de concurso, fazendo shows. E... Shows? O que que você faz? Eu danço, eu faço dança do ventre e... Dança do ventre? Ah, eu quero ver, nós vamos ver essa, dança do ventre, você quer? Um pouquinho. Uau! Brinca com ela. Esse ritmo é meio difícil, né? Esse ritmo é difícil. Parabéns, sucesso pra você. Obrigada, boa noite. Curta conosco essa noite maravilhosa. A gente pode dizer que esse beijo foi um conto de fada, né? Tudo de bom. Olha, eu agora vou chamar minha companheira Simone Queiroz, SBT Carnaval 95. É isso aí. Minha...